Um jovem, vocês não vão acreditar, não. Ele roubou uma viatura da Polícia Rodoviária Federal. Esse bicho é doido. Tu sabe o que é roubar uma viatura da Polícia Rodoviária Federal? Esse bicho é doido. Ei, ele é normal? Normal. Eu tô falando normal, rapaz, normal. Normal. É normal? Não. Um caba desse é normal? Não. Eu tô falando normal. Não, esse bicho é doido. Acabou, ele acabou capturado. Ele trocou tiro com a polícia. Esse bicho é doido. É o GTA. Pica-pau, o boquinha de USB. Conta. Boa noite, Júnior, a todos que acompanham o Nova Alerta. Segundo. Obrigado, pica-pau, o boquinha de USB. Sargento Luiz. Luiz Santana. Foi ele que nos deu esse presente aqui. Ele veio pessoalmente. Ele veio pessoalmente. Siqueira, meu cacete é seu. Ué? Eu disse, vou guardar, né? Aí eu digo, obrigado, Sargento Luiz, muito obrigado, Deus abençoe. Ei, se não fosse os policiais, se não fosse o sargento, só Deus sabia onde é que estava esse cara com essa viatura. Ele devia estar muito doido, porque tu já pensou, os caras atiraram nos pneus e ele não parava, atiraram nos vidros e ele não parava. Esse cara estava muito maluco, doido. E vamos liberar geral. Já pensou se os caras, né? Todo mundo, não é melhor? É melhor, gente, olha, vai dar muito certo. Vai dar muito certo, sabe? E o bom que o pessoal não esqueceu do que fez. Isso que foi, maluco? Não, tu roubou uma viatura da Polícia Rodoviária Federal. Sério, doido? Ué, sério? Que legal. Maneiro. Ué? Deixa liberar, deixa. Para o pessoal experimentar. Deixa. Depois, quando quiser reverter... A Polícia Federal deixa passar. Não, já estão fazendo presepada com a Polícia Militar, com a Polícia Civil. Quando vai buscar um sujeito, um vagabundo, já querem fazer graça. Já querem aparecer. Só que a polícia não deixa barato, não. Não deixa barato. Eu vi uma cena nesse final de semana no YouTube, um cara no estádio de futebol, ele simplesmente deu uma voadora nas costas de um policial militar. Pelas costas. Imagine a covardia. Ai, se a polícia naquele momento olhar feio, né? Mas para isso tem as fotos, tem os vídeos, nada vale a pena ver de novo. Não é? Vá aprontando. Se proteja atrás do celular para você ver o que vai dar. Faça graça. Faça bem graça. Estou gravando, estou filmando. É trabalhador. Eu nunca vi vagabundo virar trabalhador em minutos. O cara aprontou, roubando, tá fumando maconha, tá... É trabalhador. Deixa o cara, meu. Deixa o cara, mano. Mano, depois você vai também, cabra safado. Não é? Tem que ser no carinho e na estratégia. Do alemão, estratégia. Do francês, estratégia. Ei, você quer rever essa reportagem? Quer? Quer? Então segue a gente no YouTube, meu amor. youtube.com/TVAcrítica. Todo o nosso conteúdo para você ver e rever quantas vezes quiser. youtube.com/TVAcrítica. Ativa o sininho para deixar a crítica mais próxima de você, tá? Enquanto a gente não chega aí na sua cidade, na sua capital, tá? Só lembrando a vocês, nós somos a única emissora aqui de Manaus, por isso que nós somos apelidadas a Gigante do Norte. Nós somos a única emissora aqui de Manaus a atingir quase todo o país em sinal aberto. Olha que legal, olha que responsabilidade nossa, não é? De levar o nome de Manaus, dos manauaras, dos amazonenses, até a casa de vocês em todo o Brasil. Muito obrigado por deixar a gente entrar na sua casa. O meu muito obrigado, viu?